Acho que ainda tá solo, eu acho. Aqui longe. Ah, com certeza, mano. Já vou abrir. Cafézinho Vitória é bom demais, né não, Digão? Porra, mano, eu gosto pra caralho, velho. Já falei pra vocês que eu assisto pra caralho Tecnot, né? Eu gosto pra caralho. Eu acordo, né? Vocês sabem que eu acordo, eu vou terminar a live, daí eu fico fazendo as minhas coisas aqui, às vezes editando vídeo, fazendo alguma coisa. Aí eu acordo lá por uma hora, mais ou menos, uma e meia. Por isso que às vezes eu nem abro live de tarde, mano, mas eu vou tentar me programar pra fazer live de tarde também. Mas enfim, não é esse o caso. Mano, é muito bom jogar, almoçar assistindo Tecnot, mano. O cara joga pra caralho, tu fica só almoçando, vendo o cara jogar. Putz. Pô, joga demais, mano. Pô, a única coisa que eu fico puto é aquele maldito lá. Pô, parece que ele brinca, tá ligado? O cara tá. O cara pega 20 kills em 12 partidas. Porra, brincando. Mano, tem uma partida que eu tava vendo dele na quinta-feira, eu acho. Porra, mano, ele tomou uma... ele morreu de bobeira, tá ligado? Se ele não morresse, cara, ele ia bater o recorde dele de kill, mano. Porque ele tava com, acho que 19, faltava 11 ainda, tá ligado? Com certeza ele ia matar muito ainda. Ih, tamo safe, mano, show. Nossa, ó, tô vendo um cara, hein? Quer dizer, tava vendo um cara. Cadê o cara? Aí, tá vendo aqui, tá na ponte. Tá na ponte pegando, vai pegar o carro. Acho que a gente chega antes que ele ainda. Não, vai querer cair no comecinho? Cara, cai pra onde tem arma, mano. Tá, vou cair na delega. Onde a gente caiu antes? Beleza, eu vou cair na torre, mano. Na torre? Show. Na o cara capotou o carro ali embaixo, mano. Não, olha lá, descapotou o carro, Olha lá, eles tão voltando. Vendo? Ele tá lá pro outro lado, né? Não, eu tô um carro branco aqui, ó, do meu lado esquerdo, mano. Carro prata aqui, ó, um DAS. Então é outro que eu vi. O cara capotou o carro, só que o carro descapotou, mano. Tá indo, ó, tá bem embaixo. Não, não é bem embaixo não, tá um pouquinho atrás de mim, mano. Tá, mas longe de mim? Eu vou tentar pegar a arma aqui. Não, tá bem longe de você, mas tá chegando agora na base. Ah, tá, eu vi, ele tá indo pros prédios, né? Tá indo pros prédios. Torre. Tá, vou tentar me equipar aqui. Prédio ou torre ele tá? Não, ele passou, deixa eu ver. Foi prédio, né, mano? Foi prédio, foi prédio. Beleza, vou subir torre aqui. Tá. Vai, mano, pega, caralho. Nossa, já sei silenciador de AR, hein? Boa. Bora. Vai, mano, me dá uma arma aí, pelo amor de Deus, que nunca foi miserável assim, não. Ah, mano, que é isso, mano? Subi a parada inteira, não tinha... Ai, fudeu, morri. Serão? Aham. Uhum. O cara tá de 12 aqui, mano, tô sem arma, putz. Peraí, tenta se... onde é que ele tá? Tá em cima de mim, mano, tô descendo aqui, tô correndo pra baixo. Tá, desce. Tô vendo o cara, relaxa que eu tô vendo. Tô sem nada, mano, tô só com uma granada na mão. Relaxa, eu tô vendo. Se ele descer, eu mato ele, relaxa. Ele tá descendo, eu acho. Eu vou pegar ele, relaxa. Ah, pra porra, caralho. Boa. Eu vi. Só não sei onde tá o outro. Eu vou lá matar pra pegar a armadura. Mata lá, eu não vou matar porque eu não vou ficar muito ligado. Vai. Tirou o cover, vai indo. Cadê? Tá vendo. Ele tá indo pra torre também. Mas ele tá... Vai, pode lutear de boa, pode lutear. Acho que eu peguei a kill já. Porra, o cara pegou coisa pra caralho aqui. Só ele pegou o bagulho aqui, filha da puta. Ó, ele tá embaixo. Tá vendo quando passa no meio da torre, Vini? Sei. Ele tá ali. Pera aí, voltou. Você consegue pegar ele tá aí? Tá subindo a torre agora. Eu vou tentar pegar um ângulo aqui pra matar ele. Acabou a bala. Ele tá de arma, mano? Você sabe? Não, consigo ver? Matei. Boa. Eu conseguia pegar ele aqui, eu só não sabia onde. Ó, o Luchê, vai lá pra outra ponte, Luchê, ele, se quiser. Não. Ele tá lá, ele tá na outra ponta, viado. Eu pensei que ele tava aqui embaixo de mim, porra. Não, ele tá na outra ponta. Porra, tu falou ele tá subindo aí? Caralho, viado. Porra, eu aqui cagando no cu e o cara lá do outro lado. Pera aí, acho que tem gente. Como assim? Tinha M4, não tinha bala, velho. Aqui, ó, esse cara pegou. Ele tava de M16, mano. Não, mas... E o outro tava de Scar, pô, pode ser isso. Ó, ali não cai, pega e tá atrás aí.
Mano, os caras estão cheios de mira aqui, mano. Cara, já... eles têm, tu viu? Tem, mano. Já peguei uma 8x aqui e um monte de 2x aqui, mano. Só pra falar. Tem a bunda da M4, tem o punho e tem... É, eu tô de M4. Tem o a coronha da SR lá. Tem uma M4 aqui, tu quer jogar? Vou pegar ela aí. Tá na nada. Ih, eu tenho um compensador pra ti. Boa. Tô chegando aí já. Cadê a M4? Tá lá atrás ou tá aí? Tá lá na NASA. Ah, vou dropar as paradas aqui pra você, ó. Tá, vou pegar. Nossa, fechou muito em nós. Sim, mano. Vou pegar aqui. Tu quer bala ou tu tem bala aí? Não, já? Tô com bala pra caralho, peguei dos caras tudo lá. Tá. Ah, esse aqui. Tem o colete 2 aqui, não sei se tu tem. Esse aqui não tem nada. Tá aí do ladinho. Ah, toma o compensador aqui. Valeu. Aqui o colete aqui, ó. Vou lá pegar o... NASA é onde? Aqui? É, isso aí mesmo. Meu café vai esfriar. Ó, a mãe vai matar, vai bater, hein? Cuidado, hein? Vai apanhar, hein? Vai tomar café, caralho. Vale. Não. Dá um colete 2 aqui também. Tu lutou o prédio? Não, nossa. Não, nem cheguei aí no prédio ainda, mano. Tá procurando a porra da M4. Achei. Eu tenho uma. Tu tem cotiza aí? Não. Só 2. Eu vou te dar uma cotiza. Tem mochila 3. Não, mochila 3 tem daqui também já. Tu vai jogar de 1? Se tu jogar, tem silenciador aqui. Não, mano, eu tô de 12 e M4, velho. Tá. Peguei as armas dos caras lá ainda. Pô, Giovanni, é fácil assim mesmo, né? Tá doido. É melhor que nada. Galera, tô vendo muita gente falar que tá caindo a live, tá caindo pra todo mundo, mano. Eita, coletão 3 aqui, pai. Tu achar uma mira de perto aí, eu tô aceitando. 2x, pô? Não serve, não? Serve. Ué, eu dropei lá pra você, caralho. Atrás, eu tenho outra aqui, relaxa, tenho outra. Tu quer jogar de 4x? Não? Tem já? Não, não tenho, mano, mas se tiver aí eu jogo. Não, eu não gosto não, vou te dropar depois. Demorou. Eu tenho uma 2x aqui, depois eu dropo pra você. Eu tinha 3, mano. Tem escarelli aqui, muita bala. Ah, não, bala eu acho que 5 mil, eu tô de boas. Eu tô aqui. Ué, tu achar K, eu aceito, hein? Achei a K. Tu achar bala de AK, segura pra mim. Beleza. Nossa, a K silenciada é muito OP, velho. Ah, demorou então, galera. Porque eu tô vendo uma galera falar que tá travando, tá caindo. Eu lembro que tava com problema na minha internet, mano. Só que os caras, eu já liguei pra Vivo lá, realmente tava com problema aqui meu sinal, mano. Só que eles já normalizaram. Mas é sempre bom, né? Sei lá, vai que, né? Qualquer coisa, vocês avisam aí. É, a gente não achou uma car. 3 partidas. Ah, aquele último cara que eu matei tinha, mas querem pegar? Ou não? Tá de boa. Beleza. Ó, tá falando lá na torre? Já. Ah, na parte anterior, né? Ah, não. Na parte anterior, é. Beleza. Aquele último cara que eu matei. Tu quer carregador estendido? Não, já tô full aqui de boas. Precisa de kit, velho. Eu tô com 7. Não, galera, não tá dando pra mandar loot mesmo. Eu tirei o loot daqui, mano. Como eu vou colocar todas as partidas pro YouTube, a maioria eu vou botar tudo no YouTube. Então o loot, essas paradas assim, ficava atrapalhando, mano. E como não tipo, dava retorno, mas não era um retorno... né, financeiro que compensasse. Aí eu falei, ah, deixa quieto, mano. Obrigado aí quem tentou mandar. É nóis. Você não luteou nenhum prédio aqui, mano? Ou você luteou algum? Não, dentro não. Dentro não... Mas em cima, você luteou algum? Sim, os da esquerda eu tirei todos. Ok, então. Vou lá pra dentro. Véi, um
Porra, o cara comentando assim, fala que caiu. Porra, nem li não, mano. Vou fingir que eu não li, tá? Pra dar mais graça no troll, então. Ô, oh, colete 3 aqui, viado. Fala que caiu. Opa, aceita, hein. Aqui embaixo. Marquei. Eu sou gay, será que fala pra minha família? Cara, tem que falar, mano. Fica com vergonha não, mano. Tem que ter vergonha disso não, pô. Também sou gay, minha família apoia. Tá tudo de boa. Diga não ao preconceito. Tá mesmo. Tu quer jogar de SKS? Nem fodendo, tô de M4, vou trocar por uma SKS. Mano. Qual a outra que tu... Tô de 12, prefiro. Prefiro do que SKS, mano. Mas se eu for ficar de SKS, eu tenho um compensador aqui, velho. Eu já tô... Não, eu já achei compensador já. Opa, eu só preciso do carregador da SKS, se tu achar. Beleza. Bora. Já falou na live que custa falar pra mãe. Exatamente, Betão. Boa, moleque. Ué, tu já entrou aqui, mano. Não. Esse prédio aí, os caras tava, né? O... Ah. Pode ser que foi... Não sei. Pode... É, deve ter sido. Eu vou te dar 4x e... Caralho, mano. Não. Como é que o Tecnote consegue pular com tanta facilidade essa merda, velho? Eu me fodo pra caralho aqui pra entrar. Pô, não consigo pular a janela nem fudendo, mano. Que isso? Sério? Porra, dependendo da janela é foda, mano. Você quer bala de 762, né, que você falou? Yes, tô indo aí pros caras. Porra, mano, eu tô tentando, velho, mas eu... Você é foda pra caralho. Não consegue, né? Não consegue. O que você tá vindo buscar mesmo? Na real, com bala e... Vou te ah, o colete tá lá embaixo, mano. Nesse mesmo... Ah, não, no bem outro. Na entrada aí, ó. Naquelas salas que fica na esquerda. O que você quer, mano? Ah, toma 2x aqui, ó. Pô, não achei a laser. Ah, toma 762 aqui também. Tá bem na entrada lá embaixo, mano. Ô, oh, você tem esse... kit, mano? Eu tô com 5, velho. Eu tô com 7. Quer um aí? Tô de boa. Vou jogar uns fora, velho. Não, depois nós jogamos, velho. Relaxa. É aqui nesse prédio mesmo que tá? Ah, não. Que? É bem embaixo de mim aqui, mano. Tá. Ah não, tá. Mentira, não é nesse aqui não, cara. É no outro, outro, no copinguinho amarelo lá. Tá indo lá. Esqueci que eu já tinha trocado de prédio. Nossa, não tamo safe ainda. Cara, bagulho já é pra algum lugar marcar, já ficar suavão, velho. É. Pô, achei ampliado da pré-SKS aqui pra cima. Opa. Bora pegar aquele mesmo lugar que a gente pegou aquela última vez, mano? Toma. Onde é que é? Não esqueci. Você achou mira laser, alguma coisa assim? Achei lá na fábrica. Ah, vamos lá. Nesse sentido, a gente pegou lá atrás, ó. Você ficou em cima daquele bagulhinho, daquela torre. Ah, tá, tô ligado, tô ligado. Eu vou pegar o carro que ficou lá. Preguiçoso da porra, viu? Espaço e ser junto. Não, eu tô ligado que é espaço e ser junto, galera. Porque às vezes dá certo, às vezes não, mano. Isso que é foda que eu fico puto. Pra que é patriota se temos candinho? Ai, mano. Esse cara é foda. Já dá pra ver uma farmácia, mano. Certeza. A fábrica é aqui onde eu tô entrando? É. Pô, mas isso aqui é lugar também pra achar essa... Mas tem bastante aí, ó. Foi umas duas, três, eu acho. Mas não é aí, não, é na próxima. Eu acho que é pra direita, se eu não me engano. Olha. Você tá corando a DM4? Não, tá full já, mano. Valeu. Achou a laser? Não, não achei nada ainda. Tem certeza, mano? Acho que tem. Olha uma 2x aqui. Aqui é uma holográfica, serve? Na real, precisava dos... Pode ser, mano. Vou até dropar uma 2x aqui, porque eu precisava de uma mira pra completar.
a que eu tenho e pegar uma mais de perto. Deixa eu fazer um negócio, vou ficar com essa 2x. Ah não, 2x e... Vou pegar 2x, né? Que foda. Nossa. Ó, tão chegando. Tão chegando, hein. Chegaram, chegaram. Vem, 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 vem. Gruda em mim, gruda em mim. Tem gente aqui perto, ó. Ó. Tá perto da gente, mano. Tá, bora, vamos passar. Foi direita ou esquerda que o carro passou? Não sei. Direita, direita. Vermelho. Vou atirar, hein. Na real, tamo todo tentando de ver. Dei uma, hein. Ele tá solo? Tá. Meu, o que que esse cara tá fazendo? Que? Isso. Tá aqui, Vini, vermelho, vermelho, tá no vermelho. Porra, valeu, mano, porque eu tava lutando o cara aqui. Caralho, velho, os caras estavam bem demais, mano. Esse cara rampou ali, velho. Ó, tem um, nossa, supressor pra ti, velho. Que bom, vou pegar umas bolas de 762 aqui. Não, pode pegar tudo, não aguento mais nada, velho. Não, pega o silenciador, né, pô. Tá, pegou. Nossa, esse cara tá muito full também, velho. Pra caralho, mano. 8x, caralho, mano. Tamo safe de novo? Vai fechar agora, vamos ver onde vai fechar. Vou nem pegar mais kit, mano. Os caras têm kit pra caralho. O bom é que se a gente acontecer alguma coisa, a gente consegue... Ah. A gente consegue curar aqui mesmo. A gente já desce aqui e pega loot na farmácia, tá ligado? Fechou já. Fechou... Nossa, fechou ao longe até. Vamos correndo. Pô, os caras estavam tudo com coisa de... De SR aqui, mas ninguém tava com SR, mano. Tinha um que tava de... Essa dor, nossa, tá bem... Então, ó. Vambora, vamos indo. Precisa de energético? Eu tô 4-7. Não, eu tô com 6-2, velho. Acabei de pegar um monte dos caras aí também. Deus. Vambora, farmácia Deus, delivery, tá mano. Muito, muito, você tá ligou muito. Pra farmácia? Nem sabia, mano. Pra saber se me avisa, porra. Tecnosh, mano. Porra. Patriota joga bem, mas Tecnosh joga bem melhor, mano. Não, não entendi até agora que o cara saiu da moto. Um ficou dentro luteando e o outro. Ah, é outro. Ó, tem cara pra nossa esquerda, viu, pelos tiros. Ok. Entendi, foi nada desses caras, velho. Não, tu viu ele rampando? Não, não cheguei a ver, mano. Não cheguei a ver, não. Ele rampou em cima desses bagulho, tá ligado? Que a gente tu passou por cima? Sim, eu pensei que ele ia pegar cover lá, mano. Ia ficar lá, eu tá ligado? Aí rampou. Do nada você falou, nossa, o que esse cara tá fazendo, mano? Aí começou a dar tiro, o bagulho explodiu, eu falei, que porra é essa, mano? Já virou o ano e ninguém falou nada? Porra. Opa! Esquerda, direita, direita. Aonde? Tá aberto só uma porra. Acertei nada. Mais um, hein, mais um, hein. Ah, é um em cada capa. Será que a gente não consegue subir aqui, né, velho? Aqui nessa reta aqui, sim. Só que um pouco mais pra esquerda aqui, acho que dá. Tá buzinando, né? Tá buzinando, né, rapariga? Vai se fuder. Qualquer coisa tem um carro. Porra! É farmaconde delivery essa porra aí, mano. Tá doido. Nossa, um capa 3. Tu tá... Falta só o capa, né? Só. É, eu também... Quer dizer, eu não. Imagina, nossa, se tu achar um capa, a gente vai ficar fullzão, velho. Nossa. Aí... Ninguém derruba. Fazer um esses loots. Ninguém derruba o caralho, esses minhoca filha da puta aí. Tu que atirou? Não. Foi grossa, né? Não ouvi, mano. Sinceramente, não ouvi. Tem uma moto aqui na direita, aqui, ó. Tem certeza que tomou tiro, viado? Não, eu não tomei tiro. Eu vi acho que batendo aqui na árvore, aqui, ó. Não, não, quer dizer, não sei, pode ser. Não foi a borboleta não, mano? Não, é que eu vi o barulhinho, deu tipo um barulho da grossa, tá ligado? Mas posso estar enganado, eu não sei. Não, barulho de grossa é... É mais alto, tu devia ter escutado, tá? Então acho que enganei. Ainda mais sem silenciador? É.
Ó o carro lá, ó. Lá do outro lado da, da base lá, ó. Ó, mais um carro vindo. Nossa esquerda. Passou. Passou, foi embora. Tô vendo o cara, Vini. Na frente ali, S. 165. 165. 165? É, tem duas árvores. Show. Só tem aquele cara? Peraí. Não atira ainda. Na porque real, ele vai pegar. Ele. Tá na árvore. Tá indo pra árvore agora, ó. Eu tô falando atrás, Vini. Ah, foi mal. 165 atrás. Tem um cara na frente ali na árvore, mano. Ah, tô vendo. Ele tá correndo pra, pro carrinho. Não, o carrinho tá... Ai, Vini, atrás, falei. Cadê o cara? Você viu? Sim, sim. Tá S. Full S. Tá negativo, alguma coisa assim? Não, não. Ele tá atrás de uma árvore. Achei. Tem um tiro na árvore ali, ó. Achei. Segura aí, que ele não tá me vendo. Relaxa. Eu tô chamando atenção, relaxa. Nossa senhora! Porra, cara. Era meu, mano! Tem que ir pra caralho, arrombado! Não fode meu cu! Ó o cara correndo lá. Dei uma nele, já esquece. Ah, não abaixa não, doido. Porra, matou também. Caralho, mano, só rouba meu loot, esse arrombado. Eu acho que esse cara tava de grossa. Deixa eu vou lá só lutar só. Não, não vou lutar não. Ai, caralho, tomei. Ai, caralho, tem outro aqui, ai. Aonde? Tá ali, no meio do mato, mano. Eu deitei pra me curar, tomei tiro. Tá. Tô me curando. É de outro time, mano. Caralho, ah, fudeu meu colete. Acho que é aquele cara do carro, tá ligado? Fechou, hein. Não, tô ligado, mano, mas a gente tem que matar esse cara aí. Nem sei onde ele tá, mano, só tomei tiro. Tenta dar cara, assim, pra ver se ele se bota. Na real, que eu acho mais válido a gente ir pro safe, esperar esses caras lá depois, né? Nossa, safe fechou pra aquela torrezona lá em cima. Vamos indo, mano. Mas eu não faço ideia de onde eu tomei, velho. Vai pegando, vamos pegando cover. Eu tenho medo disso, velho, de tomar e não saber da onde. A gente matou aquele cara direto, mano. Isso que é o foda. É, isso que é o foda. É cara de outro time, mano. Eu acho que é aquele carro, tá ligado? Que você falou? Eu escutei ele indo embora, parece. Ah, não, tô vendo o cara. S210. Tá longeão. Tem um negativo lá. Tá 210. Eu vi um carro lá na montanha 60, velho. Tá, tá indo no sentido torre, velho. Ele tá atrás de nós. Vamos atravessar a rua aqui, rapidão. Ele tá atrás de nós. Nossa, tinha um carro na nossa frente, tá, mano? S... Ih, o gás, eu não tinha visto. Ó o carro. Caralho. Cura pra não te atropelar. Nossa, tomou. Ah não, mano. Porra, ia estourar o carro dele, caralho. Putz, faltou pouco. Eu tomou pra caralho, mano. Faltou um pouco pra nós estourar o carro dele, viado. Os caras tomou também, hein. Porque eu vi saindo sanguinho. Não, sim. É. Olha lá, tem um carro amarelo ali em cima do morro, tá vendo? Sim, é esse mesmo que eu falei pra você. Show. Eu vou boostar já, acho que eu vou começar a boostar. É, já tô boostado. Coisa já. Pra caralho. Tá no lugarzinho bom. É esse carro aí mesmo que eu falei, mano, que eu vi. Pô, a gente tá numa negativa boa aqui, mano. Pô, podia fechar pra nós, né, velho? Se não tiver nenhum rapariga aqui, mas nem fudendo que fecha pra nós. Ah, onde fechou? Eu vou abrir aqui pra esquerda, mano. Já abro contigo, só deixa eu usar mais um. Não, dá uma olhada aí pra esses carros amarelos pra ver se tá por aí. Tá. Caralho. Foi em ti? Não. Cara, aqui tá clean, mano. Tô vendo o cara. Vamos matar junto. Vem cá, no carro amarelo. Vem cá, comigo. Tô indo, calma aí. Só tem um? Eu ouvi um só. É um só. Ó. Vão atirar junto, tá vendo? O carro amarelo 105, parado. Vai. É. Tá vendo o cara? Vai. Ah, mano, tava em alto, filha da puta. Boa, cabelo. Boa. Aquele jeep na direita é o que a gente tecou, não, né? Não, porque acho que. Não. É sim, ele sim. Não sei, mano, ele tá. Não tá esfumaçando, velho. Tá sim, mira em cima que vai ver. Ah, ele mesmo. Então provavelmente é aqueles caras ali, mano. Eu acho que eles morreram pra esse cara. É, tretou com esses caras aí.
Mas ele tava mirando ali, né? Ele tava pegando cover aquele cara. Então pode ser que tenha. Não, você vai correndo cover, velho. Vai correndo cover. Eu tenho uma negativa boa aqui, qualquer coisa. Calma aí que eu vou dar uma boostada de novo aqui, mano. Tá, vou guardar aqui. Vou dar aqui. Aqui! Aqui é onde? Que isso? Pinei demais, mano. Boa, boa, caralho. Morreu direto. Boa, esse aí ia não pegar a costa, velho. Agora vamos atrás dessa rua. Na real que a gente podia ir pela esquerda aqui pra ver se não tinha ninguém. Tá vendo ninguém. Pra ver se a rua não sei se é bom não, mano. Ah, é. Eu vou subir aqui, mano. Ai, ai. Vai, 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 rapariga. Vou subir aonde? Aqui em cima. Eu já vou descer já. Só, né? Dá uma olhada. Aqui, ó. Falei. Cara aí? Tem, tem cara aqui. Na minha frente. Aí na sua frente você vai ver. Tava nessa árvore na minha frente aqui, ó. Olha lá, descendo ali, ó. Não era mais nada. Morreu. Boa, boa. Correguei, tô sem capa. Ai, tô sem capa, tô sem colete. Serão? Tô. Não, tô com mais pouca vida. Tá. Direita, direita, 240, tá vendo? Direita. Não, eu tô sem vida, vou ter que me curar, mano. Sim, relaxa, só se cura. 105, só falei. Tu precisa de coisa? Não, tô com tudo, tô suave, mano. Só tô. Meu cap e meu colete tá com pouca vida, mano. Eu sei onde tem dois, quatro. Falta mais dois pro cap, quatro pra gente cobrir. Tá. Vou dar uma checada aqui. Ah, e... fechou perto da gente, mano. Cadê os caras? Cadê onde que tá esses caras? Tá 105. Perto da gente? Não, 105 depois da rua lá. Naquela pedrona grande, tá vendo? 105. Ele tava lá. Não, 165, desculpa. 165. Ah, tá. Tem uma pedrona grande lá do outro lado da rua, ele tava lá. Mas é a primeira aqui ou a mais longe lá perto da árvore? Não, não, lá longeona lá, depois da rua. Tá. Então, lá perto da árvore lá, né? É, isso, isso. Tô vendo um cara. Dois caras, NE. Tem um negativinho depois da rua. Tá um pouco longe. Acho que eu vi um aqui. Não, não é não. NE? NE. É, porque de onde você tá é diferente da minha. Não, não, mas eu olhei de cima aí. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, ver se ele tá lá. Olha aí, NE. Tire nós, direita, direita, é, direita, direita. Direita. Nossa, me deu capa, certo. Tá. Vou curar. A gente precisa de um cover. Sim, mas a gente tá ruim de cover, velho. Ô, Vini, aqui, ó, vem pra esquerda. Tem um negativo bom aqui, ó. Mas a gente precisa de pegar safe, mano. Na real que não tem não, aquilo lá não tá safe, eu acho. Sério que tá isso aí é cover pra você, mano? Não, não, não tá safe aquilo lá, pensei que tava assim, mal. Tem duas árvores aqui na direita, acho que é uma boa ficar aqui. Ah, aqui não é safe ainda? Puta que eu pariu. Pega essa pedra aqui, ó. Eu vou pegar aqui na frente. Ah, essa pedra não é safe, caralho. Tá muito aberto, velho. Se a gente não morreu agora, a gente não morre mais não. Quer atravessar a rua? Olha lá, vamos atrás dessa rua? Bora. Só tretando. Tô com pouca vida, mano. Relaxa, relaxa. Tá aqui embaixo da gente, tá aqui embaixo da gente. Vai no chill, vai no chill, calma. Não, não, vai rápido. Deu beijo. Tô me recuperando aqui. Tô levantando, levanta, levanta, levanta. Vamos ver da onde? Eu já vi, já vi, aí. Já vi, já vi, já vi, já vi. Não. Ai. Pega a cover, pegou? Eu tô atrás da essa. Acho que dá pra mim, ó. Perdi o capa, velho. Tô com medo de baixo. Vi, bem na nossa frente aqui. Tá, show. Tá, só que tá lá no fundo, lá na negativa lá da montanha. Tamo safe de novo, velho. É só a gente administrar aqui e ficar aqui de quadro. Nossa, pode, tão tentando. Eu vou pegar aqui, ó. Nossa, o cara me arrancou, velho. Eu acho que eu vou ficar mais pra direita aqui, Vini. Tem uma pedra aqui. Tenta pegar safe aí já, ó. Tem dois aqui. Olha lá, lá na frente, ó. Lá na frente, ó. Lá na montanha lá. Tá mirando em você. Tô de cover aqui. Só no, da esquerda eu não tô, tenho cover, não, Vini. Tá. Ele tá bem na sua direita, tá, mano? Ó, tá subindo a montanha ali, ó. Tô vendo ele atrás da pedra. Não tô vendo ele. A gente vai tomar da esquerda, Vini. Eu tô aqui, mano. Não, mas.
Boa, caralho, é nóis. Só da frente, só da frente. Tomei. Ah, tô vendo, viu, cara. Viu? Eu vou ter que me recuperar aqui. Tá correndo, tá correndo. Dei uns tiros. Calma, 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 tô me recuperando. Tá na minha árvore, na árvore da minha frente, calma. Calma que eu vou ter que pegar. Não, não, não. Não é sobre dar tiro não, não é NA não, filho. Traz a pedra, não vem de gracinha não, palhaço. Deitei. Boa, um. Vini. Corri. Tá no mesmo lugar, mesmo lugar. Eu sei. Tá no mesmo lugar, tá atrás da pedra. Não vão abrir, voltamos safe de novo. Vou jogar uma HF, dá cover. Um morreu. Boa! Boa! O cara morreu fora da área, caralho! Duas seguidas!